Aí, pessoal. Tá com a corrente no lugar. Só abrir para girar aqui, ó. Soltei aqui, soltei a tampa para ver a folga das válvulas. De cara aqui eu percebi, ó. Folga no rolamento aqui do comando, da árvore do comando. Desfere aqui, ó. A câmera também não ajuda, hein? Ó. Trabalhou seco. Já caiu alguma para dentro do motor aqui já, ó. Já desceu alguma, mas vamos ver aí o que acontece. Aí, ó. O óleo mal chegou em cima, rolamento novo. Comando. Sem barulho, sem nada. O barulho é só do rolamento. Coisa linda, hein? Como é que funciona?